Tudo certo? Neste canal aqui já tem várias dicas de receita caseira e hoje eu vim trazer mais uma para fazer parte dessa coleção, né? Porque a gente sabe que muitas das vezes a gente não tem dinheiro para ir no salão para fazer uma coisa assim mais requintada e mais chique, e às vezes essas receitinhas caseiras que a gente faz em casa salva o cabelo. E é por isso que hoje eu vim trazer uma nutrição pro seu cabelo que está desgastado, ressecado, danificado, que sofre com excesso de processos físicos e químicos. E se você não tiver alguns dos itens, você pode estar substituindo, que é o melhor de uma receita caseira, que você pode estar substituindo, não é algo que você tem que seguir a regra. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o seu like, porque ajuda muito. Então clica no gostei, tá? Porque vai ajudar e assim o YouTube vai entender que você gosta dos meus vídeos e vai sempre te notificar. E se tu é novo por aqui e ainda não conhecia o meu canal, te inscreve aí pra acompanhar sempre, porque eu sempre trago dicas de beleza, tá? É um canal que fala mais sobre beleza, não em geral, mas focado em certos pontos específicos. Então, se tu gosta desse tipo de conteúdo, te inscreve no canal, tá? E não esquece de ativar o sininho pra receber todas as notificações e de ser bastante engajado aqui no canal pra sempre ser notificado. Então, fica aí e vamos nessa! She asked me how we got here. I told her I know. And if you... Para iniciar a nossa nutrição, eu vou adicionar primeiro uma máscara. E aí tu adiciona a que tu tiver em casa, que tu mais gostar. E eu adicionei duas colherzinhas pequenas, porque meu cabelo é pouco e fino, então não precisa botar muito. Você faz isso de acordo com a quantidade do seu cabelo. Vou adicionar uma colher desse produto aqui, que é uma super umectação da Novex. E nele já possui três óleos, os três óleos principais, que é o azeite de oliva, o óleo de coco e o óleo de rícino. Então eu vou adicionar uma colherzinha dele. Se você não tiver esse produto, você pode adicionar os óleos, que não tem problema nenhum. Vou adicionar uma tampinha de D-pantenol, mas se tu tiver o B-pantol também pode colocar ele. Vou adicionar também vinagre de maçã, e esse último aqui fica a teu critério. Se não quiser colocar vinagre de maçã, não precisa, mas como eu queria dar uma potencializada na minha nutrição, eu coloquei o vinagre de maçã. E aí, depois de juntar todos os ingredientes, é só misturar até ficar bem homogêneo. Terminado de fazer a nossa misturinha, agora vamos para a aplicação. E para isso, você vai lavar o cabelo. Você tem que estar com o cabelo limpo para o produto poder penetrar melhor nos fios. Feito isso, é só desembaraçar, se você quiser, e depois dividir o cabelo em mechas e aí aplicar o produto mecha a mecha. Não tem mistério. Depois de passar toda a misturinha no cabelo, lembrando que eu não passei esse produto na raiz, apenas no comprimento dos fios. E aí, feito isso, a gente vai prender o cabelo e colocar uma touca. Eu não tinha uma touca térmica, mas usei essa touquinha de banho, que ajudou também a dar uma potencializada no resultado. Feito isso, tu deixa meia hora no cabelo, ou 40 minutos, não mais do que isso, e enxágua. E aí é legal que você faça um co-wash e não passar o shampoo, porque senão vai tirar toda a nutrição que a gente acabou de fazer no cabelo, tá? Então, faz o co-wash e depois finaliza como de costume. Então, vocês viram que a nutrição foi simples e fácil. Olha, ela deixou o resultado... Meu cabelo ficou assim, vou me aproximar um pouquinho mais da câmera, olha. Ó, o cabelo fica bem definido. Claro que a definição do cabelo é em decorrência mais de como você finaliza o cabelo, tá? Mas ele estando hidratado, nutrido ou reconstruído, ele vai dar um aspecto muito melhor e vai ficar muito mais bonito na hora que você finalizar. Então é por isso que é importante sempre estar cuidando dos cabelos, fazendo nutrição, reconstrução, hidratação, o que quer que seja, tá? E aí a receitinha de hoje, olha, deixa um brilho bonito no cabelo, ele fica aqui assim com um viço, sabe? Ó, muito bonito. Então é pra isso que serve a nossa nutrição, pra devolver nutrientes perdidos do seu cabelo, ou por processos químicos ou por processos físicos, tá? Então é isso, olha. Essa foi a receita caseira de hoje, a nossa nutrição. Quer dizer, essa parte do cronograma capilar que você deve fazer, parece que 3 vezes em um mês, sabe? A hidratação é a que a gente mais faz, e o cronograma capilar e a nutrição requer 3 vezes, se eu não me engano, por mês, ou é 4.
tá? Você depois dá uma olhadinha aí. Aqui embaixo eu vou deixar nos vídeos onde eu falo sobre cronograma capilar, caso tu queira assistir. Então faz a receita aí na tua casa e depois vem me contar pra saber se você, o resultado deu certo ou não, tá? Então é isso, um beijo e até a próxima. Tchau!